nesse workshop vocês vão aprender coisas práticas, coisas rápidas e fáceis que vão ajudar na vida diária de vocês. Esse workshop vai ser um pouco comprido, mas isso se dá porque eu tive a intenção de não cortar muito o vídeo, então fazer o mais sincero possível, né? Eu nunca faço um vídeo e depois paro e faço outra coisa, eu nunca faço isso. Então se vocês verem, por exemplo, eu fazer um delineado, eu vou ficar ali fazendo com vocês até eu terminar, pra não ter perigo de vocês acharem que eu cortei o vídeo e daí fiz outra coisa de outro jeito. Então eu vou fazer exatamente como tá no vídeo. Esse workshop foi criado porque eu fiz um workshop há uns meses atrás, em julho mais ou menos, foi presencial, então muita gente veio, muita gente compareceu, mas foi mais da redondeza aqui do Rio Grande do Sul, mais pessoas daqui, e outras pessoas que quiseram participar, principalmente de Santa Catarina, esses lugares assim, não conseguiram participar pela distância. Então eu resolvi fazer online uma aula, né, pra vocês, uma dessas aulas, pra vocês verem como é legal e como elas aprenderam rápido e vocês podem aprender também. Bem-vindos ao workshop de automaquiagem. I'll be okay, I can dream the rest away. It's just a little touch of fate, it'll be okay. It's yours. Vamos começar então? Então sempre antes de iniciar a nossa maquiagem, a gente tem que estar com a pele bem limpa, bem preparada, para que o resultado da maquiagem seja bom. Então limpar o máximo que puder, pode usar um astringente para limpar bem a pele. Então depois de a gente limpar bem a pele, a gente vai começar a correção das sobrancelhas. Como a gente faz para deixar aquele efeito bonito, perfeito, né, sem falha nenhuma e toda desenhadinha como se tivesse nascido perfeita assim. Então depois a gente vai corrigir a nossa sobrancelha. Então a gente vai fazer isso usando duas cores, né? Uma sombra mais clara e uma mais escura. A mais clara vai no início da sobrancelha e depois a gente vai misturar a cor clara e a cor escura para fazer o final da nossa sobrancelha. Isso, claro, se a nossa sobrancelha for preta. Nunca use somente preto na sobrancelha, porque senão vai ficar muito forte, não vai parecer natural. Depois disso, a gente tem que cortar ou deixar bem certinha a nossa sobrancelha, né? Passando o corretivo. Então a gente vai pegar um corretivo bem clarinho e vai passar ao redor da nossa sobrancelha. Então a gente vai desde o início, bem rentezinha a sobrancelha, passando às vezes até por cima de alguns pelinhos, se necessário, porque a nossa sobrancelha tem que ser reta, ela não pode ter voltinha embaixo. E em cima a gente vai desenhando e formando o arco, tirando o excesso às vezes de produto que a gente colocou na sobrancelha. E depois a gente vai pegar o mesmo corretivo e vai passar em toda a nossa pálpebra. A gente tem que preparar a pálpebra antes, então fazer isso vai ajudar para que fixe a nossa sombra. Então se usar uma sombra baratinha não vai ter problema, porque ela vai ficar bem pigmentada.
depois a gente vai esfumar isso com uma esponjinha. Uma esponjinha molhada, né? A gente molha a esponjinha e vai passando em toda a pálpebra. Agora a gente vai aprender a técnica do esfumado. O esfumado é quando a gente pega o pincel, pega aquele olho que tá super marcado de sombra, então a gente vai esfumando, suavizando tudo aquilo. Quanto mais a pontinha do pincel a gente pegar, mais bonito vai ficar o efeito. Então é assim que a gente vai esfumar, tá bom? Então vamos ver agora como que a gente faz na prática. Então a gente vai pegar um marrom bem clarinho agora para esfumar. Então esse pincel de esfumar, ele tem que ser um pincel que começa fininho e termina gordinho. E ele é bem fofinho, ele não pode ser duro, ele tem que deslizar na pele. Então a gente pode fazer movimentos circulares, movimentos de vai e vem. E assim o esfumado vai ficar perfeito. A gente vai esfumar até não ter mais marcação nenhuma. Então quando vocês acharem que estiver bom o esfumado, esfumem mais um pouco para ter certeza de que não vai ficar marcado. Então a gente vai suavizando, vai ficar bem suave a nossa maquiagem. Então a gente começou aí com um marrom clarinho, em todo o côncavo, e depois eu desci um pouco para a pálpebra, na parte externa da pálpebra. Depois eu peguei um marrom um pouco mais escuro, e fui aplicando primeiro na parte de dentro da pálpebra e fui saindo para fora, puxando o restante que sobrou no pincel. Então, primeiro por dentro e depois puxando para fora. Então, tudo isso vai formando um degradê de mais claro até o mais escuro. Então eu mostrei aí, ó, que a gente vai limpando o pincel. Então depois que a gente depositou já a sombra, para não ter perigo de marcar de novo, então a gente vai limpando o pincel. Então assim, não vai ter perigo de marcar de novo a nossa sombra. Depois a gente vai pegar essa sombra mais clarinha, que seja fosca, ela não é cintilante, né, ela é nude e ela é fosca. Então a gente vai aplicar no restante da nossa pálpebra, do início do cantinho interno até o meio da pálpebra. Depois a gente vem esfumando de novo com o pincel limpinho por fora. Então a gente não pode encostar ali, ó, ali dentro. Tem que ser só por fora, porque senão a gente vai acabar tirando a nossa sombra do lugar. E depois eu peguei uma sombra um pouco mais escura, um marrom um pouco mais escuro, para esfumar um pouquinho mais ali nessa parte externa do olho. Então, qual o segredo do delineado? Bom, o segredo do delineado é o treino. Então, quanto mais a gente treinar, mais a gente vai conseguir fazer. Eu não tô dizendo pra, na hora de sair, na correria, ir lá e fazer, e daí sair daquele jeito mesmo. Não,
Eu digo treinar em casa quando vocês não forem sair, né? Então, quando vocês conseguirem fazer direitinho, aí sim vocês podem sair de casa com aquele delineado perfeito. Agora vocês vão ver o jeito mais fácil de fazer esse delineado. Como fazer? Porque às vezes a gente vê tanta gente riscando, e aí a gente não entende como que faz. Então eu vou mostrar pra vocês um jeito super prático, é risco e deu. Vocês vão aprender, eu tenho certeza, mas é claro que na primeira vez talvez não saia tão perfeito. Mas vocês vão ver que fazendo dessa forma vai ser muito mais prático, vocês vão conseguirem fazer. Existem alguns tipos de delineadores. Delineadores em gel, líquido, caneta, são alguns deles. Então vocês vão ver o que vocês acharem mais prático. Nesse caso, eu vou estar utilizando o delineador em gel. Então, para começar o nosso delineado, nós vamos começar com um risco. Então, faz um risco desde o cantinho e vai subindo em direção ao final da sobrancelha. Depois, a gente não vai pegar do início daquele risquinho. Vamos pegar um pouquinho mais para baixo e fazer outro risco em direção aos cílios. Então, deixa aquela pontinha lá para a pontinha ficar fininha, desce um pouquinho. E a gente começa a fazer o risco. Depois a gente vai preenchendo. Então preenche tudo aquilo ali. Aí se precisar, né, caso precise, às vezes nem precisa. No meu caso precisou. Aí a gente vai consertando. E depois a gente só vai descer o traçado. A gente vai fazer um risco, linha reta, até o canto interno do olho. E procurem fazer isso com um espelho bem pertinho. No caso, no meu caso, o espelho estava bem longe, então fica um pouco mais difícil de fazer o delineado. Então, procurem fazer com um espelho bem pertinho do olho. A gente vai arrumando, colocando, porque o nosso delineado ele tem que ficar bem retinho, não pode ficar cheio de curvinhas com as marquinhas do olho, né? Quando a pele vai dobrando, fica aquelas marquinhas, então a gente tem que tentar deixar bem retinho e tirar aquelas marquinhas. Sabe quando a gente vai na loja comprar aquela base que a gente viu lá no tutorial, que fica linda, perfeita, pele de porcelana? Mas aí vai lá na loja, compra, chega em casa, ficou horrível a base. Muitas vezes isso acontece, a gente erra o tom da base por aplicar a base na mão pra ver se é o tom da nossa pele. E isso tá totalmente errado. Então eu vou mostrar pra vocês em que local a gente tem que aplicar a base pra que a gente acerte o tom, pra que a gente nunca erre. E a gente faça isso lá na lojinha, tá bom? Então, vem ver comigo. Então, para descobrir a cor da base, nós vamos colocar todas elas no rosto. Assim, a gente vai conseguir descobrir qual se adequa à nossa pele. Na mão não adianta, porque não é da cor do nosso rosto. No meu caso, foi a primeira e a terceira cor que eu misturei. Como a minha pele é um pouco branca, então eu tive que misturar um pouquinho, porque a base que eu tinha aí, ela era branca demais. Então, eu misturei com a terceira cor. E aí, a gente vai aplicando a base, dando batidinhas. Eu tô aplicando com a esponjinha. Se quiser, pode usar pincel, mas depois é bom usar a esponjinha pra assentar as marquinhas de pincel que fica. Porque o pincel acaba deixando um monte de risquinhos. Então, a gente vai passando, aplicando essa base, dando batidinhas para a pele ficar bem uniforme.
dos tutoriais a gente sempre vê contornos, né? Contornos escuros, contornos claros, aquele monte de risco embaixo do olho, triângulo, risco aqui, risco ali. Para que que serve os contornos? Então a gente tem os dois tipos, né? O claro e o escuro. O contorno claro, ele vai servir para aumentar, para iluminar. Então tudo que a gente quer que aumente, a gente vai iluminar. Agora o que a gente quer que suma, a gente vai escurecer. Então se a gente tem aquela parte meio gordinha, a gente vai colocar o contorno escuro. E aí vai ficar perfeito. Esse contorno vai diminuir o nosso rosto. Então a gente tem mais ou menos três tipos de corretivo que a gente usa mais. O corretivo verde, que a gente vai aplicar em cima da espinha para cobrir ela. Corretivo lilás nas manchas marrons, bem em cima da manchinha. E o corretivo amarelo, que a gente vai aplicar em formato de triângulo embaixo da olheira. No caso aí eu não utilizei o corretivo amarelo. No caso eu utilizei um corretivo mais bege. Clarinho. E eu fui fazendo um triângulo embaixo do olho. Então a gente sempre aplica em formato de triângulo, porque se a gente aplicar só embaixo da olheira, então dá pra ver a olheira mais ainda. Então a gente aplica em formato de triângulo, que daí não dá pra ver o final da olheira. Depois disso a gente vai aplicar no nariz. Eu gosto de aplicar metade e metade. Eu deixo só um risquinho, porque eu gosto de deixar mais pontudinho o nariz, porque o meu nariz ele é largo. Então fazendo assim o meu nariz fica mais pontudinho. Então o que é mais claro vai aumentar. Então aquela pontinha ali que eu deixei clarinha vai empinar o nariz. E eu vou passar nessa parte aí, porque eu vou passar o corretivo escuro em cima. Então eu quero que deixe bem o contraste ali do corretivo. Então provavelmente no rosto de vocês o formato vai ser diferente. Vocês têm que verem qual o jeito que vai ficar melhor em vocês. Onde que vocês querem aumentar, onde que vocês querem diminuir. Na testa e embaixo do olho vai ser sempre igual. No nariz, se vocês tiverem um ossinho saliente, então não passa o clarinho em cima de onde está o ossinho saliente. Passa só em cima e embaixo do ossinho. Deixa sempre o ossinho de fora, assim como eu fiz no meu ali. Era como se tivesse um ossinho saliente. Então é assim que vocês vão fazer também. Depois a gente vai esfumar os corretivos claros e agora a gente vai vir com o corretivo mais escuro, aplicando na testa e no nariz, nos dois cantinhos e na parte, aquela que eu quero que dá uma empinadinha, então a gente vai afundar um pouquinho, então a gente vai passar o corretivo ali. Então assim é a mesma coisa com o ossinho saliente. Pra ele não aparecer, a gente coloca um pouquinho de corretivo mais escuro em cima, assim ele vai afundar. No ossinho que vai da pontinha, mais ou menos perto da orelha ali, e vai vindo um pouquinho pra fora. E aí a gente vai esfumando tudo isso. Então nessa partezinha que eu tô esfumando agora, a gente vai pra cima e pro lado, nunca pra baixo. E agora a gente vai pro pó, então a gente vai colocar um pó claro
pro início, eu já gosto de dizer para passar o pó claro em todo o rosto. Não adianta querer passar só o claro nas partes claras e o escuro na parte escura. Passa todo o claro primeiro com o pincel, para depois passar aonde vocês passaram o corretivo escuro. Aí sim, vocês vão passar o pó mais escuro. E agora a gente vai passar o iluminador. Então eu vou passar na pontinha do nariz para ele dar mais uma erguidinha e na outra parte clarinha que eu passei. Já vou aproveitar esse iluminador, vou passar abaixo da sobrancelha para dar uma iluminada. E depois a gente vai passar um pouquinho acima daquele contorno que a gente fez amassando o rosto. Então, cílios postiços, a gente vai cortar o excesso, né? Vai medir para ver se tá do tamanho do olho, vai cortar o excesso, vai passar uma colinha bem grossinha e vai deixar secando até que vire um chicletinho. Então, enquanto isso, eu vou passando lápis de olho e a gente deixa nossos cílios postiços ali secando. Mais ou menos, se vocês passarem bastante cola, vai levar uns 2 minutos para ele secar. O meu levou até mais, porque eu passei bastante cola. E aí a gente vai passar o lápis de olho dentro, bem na linha d'água. E aí escorregando um pouquinho para fora da linha d'água. Depois a gente vai pegar um pincel com uma sombra preta e vai passar abaixo da linha d'água, para deixar bem grossinho e selar o lápis de olho. E a gente vai grudar ali com o delineado. Então a gente tem que fazer acabamento assim como a gente fez em cima, a gente tá fazendo embaixo. Então a gente fez primeira parte de cima do olho, para depois fazer a pele, para não estragar a pele, e agora sim faz a parte de baixo, porque senão a pele, se a gente fizesse depois de fazer isso, ia estragar o que a gente tá fazendo agora. E agora a gente já vai passando o batom. Então o batom a gente vai passando por fora, bem lá de dentro da boca, ligando todos os cantinhos. A gente faz todo o contorninho da boca, não pode ficar aparecendo o contorninho branco da base. Então a gente tem que passar bem por cima do contorninho. Então ele vai sair um pouquinho pra fora. Depois a gente pega na parte de cima, faz o primeiro contorninho, faz o outro. A gente vai fazer tipo um X, né, ali em cima, e depois vai descer e vai ligar com o contorninho lá debaixo da boca, do lábio inferior.
depois a gente só preenche e faz a mesma coisa do outro lado. Agora nosso cílio já secou, a gente vai pegar uma pinça ou o dedo mesmo e vai colocando por cima. Nossa mão não pode ficar na frente do olho, senão a gente não vai enxergar. Então a gente joga ali em cima e vai colando as partezinhas. Então a gente vai dando uma apertadinha. O cílio tem que ficar em cima do cílio, tá? Não em cima da pele. Então bem rentezinha a pele, mas não na pele, e sim nos cílios. Então, a gente vai dando apertadinhas. Então, às vezes vai ficar um pouquinho em cima da pele, mas não tem problema. Com o tempo, vocês vão aprendendo. E depois, a gente vai passando a máscara de cílios para juntar o nosso com o cílio postiço. Então, para não ter perigo de borrar em cima do olho, a gente primeiro passa nos cílios de baixo e depois nos de cima. No caso aí... Aí assim não vai ter perigo de borrar em cima. Porque quando a gente vai passar nos cílios de baixo, a gente tem que olhar pra cima, então acaba borrando. E quando a gente vai passar a máscara de cílio, é sempre bom passar bem da raizinha até o final. Está pronta a nossa maquiagem. Eu espero que vocês tenham gostado desse workshop, que vocês tenham aprendido algo que vai ajudar na vida diária de vocês. E agora, nesse final de workshop... Eu tenho colocado aqui no blog pra vocês os preços do meu curso, tanto de automaquiagem como de maquiagem profissional, pra quem quer trabalhar com maquiagem. Então, eu vou colocar o preço da promoção que vai ficar até dezembro desse ano. Então, até dezembro vai ficar essa promoção, eu abaixei o preço super. Então, eu garanto que muita gente que não consegue fazer, que não conseguiu fazer até agora, vai conseguir fazer, porque o preço vai estar bem baixo e, além disso... A forma de pagamento também vai estar ótima, então vai ser muito prático para vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tenham tirado proveito. Vou colocar todas as minhas redes sociais aqui, meu canal do YouTube. E continuem me seguindo, que logo com certeza a gente vai estar fazendo mais conteúdo, mais workshops para vocês. Não esqueçam de comentar e dizerem o que acharam, compartilharem com seus amigos também esse workshop, para que eles também possam aprender, assim como vocês puderam aprender gratuitamente. Um beijo e até mais!